Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do Economicamente. E no vídeo de hoje eu respondo a seguinte pergunta: haverá repasse do câmbio para os preços? Ou, em outras palavras, a desvalorização cambial pode levar à inflação? Acompanhe com a gente. Recentemente, aliás, estamos gravando este vídeo em agosto de 2024. O que nós observamos ao longo de 2024 foi uma desvalorização do câmbio no Brasil. Em outras palavras, a nossa moeda perdendo valor comparativamente ao dólar. A pergunta que fica diante deste cenário é: em situações de desvalorização cambial, há aumento dos preços, ou seja, isso leva a um repasse gerando inflação? É isso que nós vamos responder no vídeo de hoje. Primeiro ponto, uma desvalorização cambial. Imagine, a nossa taxa de câmbio estava aqui próximo a R$ 5,00 por dólar e veio bater a quase R$ 5,70, R$ 5,80. Portanto, num cenário de desvalorização cambial, a nossa moeda se torna menos competitiva, ela perde valor. Ao perder valor, há duas situações antagônicas. As importações se tornam mais caras e o nosso produto em dólar, consequentemente as exportações, se tornam mais competitivas. Fruto desta explicação é que geralmente, num cenário de desvalorização cambial, nós podemos ter sim um repasse para os preços domésticos, levando à inflação. Justamente porque as importações se tornam mais caras e há uma demanda maior, um impulsionamento pelas exportações. Desta forma, geralmente, num cenário de desvalorização cambial, ela pode levar à inflação causada por dois vetores. Primeiro, inflação de custos e, segundo, uma inflação de demanda. É isso que a gente vai discutir agora. Primeiro, inflação de custos. Se houver uma desvalorização cambial, ou seja, um aumento da taxa de câmbio, haverá um aumento dos preços dos produtos importados. As importações, ou melhor, os bens importados, constituem uma parcela importante da cesta do nosso IPCA. Portanto, neste caso, teremos uma inflação de custos. Como regra geral, até mesmo isso é dado de um modelo do Banco Central do Brasil, uma desvalorização cambial ao redor de 10% leva a um repasse de cerca de 0,9 pontos percentuais na inflação, justamente no próprio trimestre em que acontece esse choque. Haroldo, você disse que uma parcela importante de bens e serviços importados fazem parte do IPCA, da cesta do IPCA. Mas me dá um exemplo. Vamos começar por algo bastante simples. Justamente combustíveis e passagens aéreas. Combustíveis e passagens aéreas têm os seus preços justamente dado em dólar. Um aumento do preço da taxa de câmbio leva a um aumento destes produtos. É claro, no Brasil, a Petrobras acaba segurando em alguns momentos e repassando em outros, evitando justamente essa volatilidade. Porém, combustíveis e passagens aéreas, afinal, querosene de aviação e justamente combustíveis tal como a gasolina e diesel, tem sua cotação dolarizada e dada no mercado internacional. Poderíamos aqui falar de outros produtos, tais como alimentos, no caso do trigo, lá do nosso pãozinho, em que somos importadores, além de medicamentos, veículos, dentre outros produtos que têm uma parcela substancial do seu custo sendo importado. A primeira situação que eu comentei com vocês foi uma inflação de custo, ou seja, o produto que eu consumo, que é importado, tornou-se mais caro pela desvalorização cambial, por uma taxa de câmbio mais alta. O segundo ponto que nós vamos discutir agora é uma inflação de demanda. E explico. Com uma desvalorização cambial, é provável que haja um aumento na demanda agregada,
Pera aí, Haroldo, o que é demanda agregada? Volte lá para o nosso canal e consulte o vídeo do PIB. Vocês vão se recordar que o PIB, pela ótica da demanda agregada, é a soma de consumo, mais investimento, mais gastos do governo, mais exportações e menos importações. Olha só que interessante, num cenário de desvalorização cambial, as exportações se tornam mais atrativas e as importações se tornam mais caras, que é o famoso X menos M, ou seja, esse X menos M, exportação menos importação, pode aumentar, uma vez que as exportações se tornam mais baratas, mais competitivas e atrativas, totalmente diferente das importações. Desta forma, nós podemos ter um aumento da demanda agregada justamente por esta parcela, X menos M aumentando. Se a economia estiver perto da plena capacidade, um aumento da demanda agregada levará facilmente a um aumento dos níveis de preço, consequentemente, a inflação. Uma outra forma de explicar esta questão, pessoal, é olhar o seguinte. Nós temos as exportações se tornando mais competitivas, ou seja, um produto que é melhor eu vender no mercado internacional do que no mercado doméstico. Ou seja, eu estimulo este outro canal, reduzindo a oferta no mercado doméstico daquele produto. Consequentemente, temos uma elevação dos níveis de preço. Portanto, o que nós aprendemos na discussão de hoje? Num cenário de desvalorização cambial, temos três situações. Primeiro, as exportações se tornam mais baratas e mais competitivas, de modo que nós temos um maior estímulo justamente às exportações. Dois, as importações se tornam mais caras. E três, no curto prazo, uma desvalorização cambial leva a um estímulo maior às exportações e também pode causar inflação. Para a gente fechar, pessoal, a taxa de câmbio é mais um dos preços relativos da economia. Qualquer alteração nesta variável pode sim gerar inflação. Como mencionei aqui, o modelo do Banco Central estima que para 10% de desvalorização cambial, isso pode levar, no próprio trimestre em que aconteceu esse choque, essa desvalorização cambial, um aumento de 0,9 pontos percentuais sobre a inflação. That's all, folks! Isso é tudo, pessoal! Se você curtiu, se você gostou, não deixe de curtir, dar o seu like e nos acompanhar nas redes sociais. Valeu!